Olá, agora faltam 10 minutinhos para as 3 horas da tarde. Estamos de volta com Conexão Futura pelo canal Futura e também pela internet através do nosso site. O Brasil tem mais de 290 mil organizações não governamentais e a grande maioria ainda utiliza papéis ou planilhas na gestão. Agora será possível utilizar um sistema automatizado, que vai facilitar, por exemplo, a prestação de contas, um dos grandes problemas das organizações. Já está disponível na internet o primeiro sistema de gestão gratuito desenvolvido especificamente para as ONGs, o ONG Fácil. Idealizado pelo Instituto ECLOS, o objetivo do sistema é viabilizar ferramentas para que os gestores possam estruturar melhor os projetos. E quem vai nos explicar melhor como funciona o ONG Fácil é André Gomides, presidente do Instituto ECLOS. Tudo bem, Andréa? Tudo jóia. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Quero começar sabendo tudo sobre o Instituto. O que é? Então, o Instituto ECLOS, ele foi fundado em 2009. Então, a gente tem 4 anos de existência. E ele foi fundado para atender uma demanda das ONGs atualmente, quer dizer, desde a existência das ONGs, que é na questão da gestão. Porque o que acontece? A gente tem 290 mil ONGs no Brasil, como você acabou de falar. E a maioria dessas ONGs, elas crescem, nascem e crescem de uma forma muito desestruturada. Geralmente com um grupo de pessoas que se reúne, quer ajudar numa causa, começa a trabalhar para conseguir um resultado melhor, só que não tem uma capacitação na questão da gestão. Às vezes não são formados em administração, em contabilidade, então a própria gestão da ONG, ela fica muito aquém do que seria necessário. Então, nós fundamos o Instituto ECLOS para ajudar justamente nessas áreas que não são, que têm uma maior deficiência, né, que é a área da gestão, dos projetos, a sustentabilidade da própria ONG, marketing e tecnologia. Muitas ONGs têm uma estrutura muito pequena e, às vezes, somando voluntários. Isso é um problema? Isso é um problema. Das 290 mil ONGs no Brasil, 70% não tem nenhum profissional assalariado. Isso é, contratado pela ONG. 70%. Então, se a gente pensa num cenário em que você não tem ninguém fixo que vai realmente cuidar daquela gestão, a gestão da ONG fica na mão dos diretores e dos próprios voluntários. Só que o voluntário, ele é muito útil, ele é fundamental, né? Quanto mais gente quiser ser voluntária, melhor. Mas existe uma rotatividade muito grande. Então, o que a gente percebe é que o voluntário, ele entra, começa a atuar naquela ONG, só que aí ele já começa um outro trabalho, já não tem mais aquela disponibilidade e a gestão acaba perdendo essa continuidade. Vou dar o site do portal ONG Fácil, que eu quero que você explique de onde veio a ideia. Portal ongfacil.com.br. De onde você tirou essa ideia? Então, justamente por essa questão das ONGs serem geridas pelos voluntários, né, na maior parte das vezes, e pela falta da continuidade, nós identificamos que precisava de um sistema de gestão que hoje não existia, né, no mercado até a gente desenvolver esse, porque o sistema de gestão que estava disponível era um sistema de uma empresa comum que era adaptado para uma ONG. Com isso, ele era caro, complexo, então muito difícil das ONGs conseguirem pagar para treinamento, para tudo isso. Então, nós resolvemos fazer um sistema que atendesse as ONGs e aí ele segue os módulos justamente que são necessários para a utilização das ONGs. Então, a estrutura principal do sistema são os projetos da organização. Então, ali você tem, desde o cronograma de realização, você tem o orçamento, que é importantíssimo, você saber quanto custa a realização daquele projeto. E aí, em volta do projeto, você consegue alocar os recursos que estão disponibilizados para aquele projeto, sejam eles voluntários, contratados. Depois você tem os beneficiários. E aí eu faço um controle dos beneficiários de frequência, evasão, que em muitos casos eu começo um projeto com 100 crianças, aí quando vai chegar no final do ano eu tinha 20 crianças. Então, por que esse meu projeto começou com 100 e foi até 20? Depois eu consigo também, em volta do sistema, controlar os doadores, né, que isso é uma coisa assim, muito importante, porque o Brasil, ele tem toda essa desigualdade que aparece, né? O Brasil está entre os 12 países mais desiguais do mundo, né? Só que ele não tem uma consciência na pessoa física, né, em cada indivíduo, de doação, né? E nem tanto de uma atuação voluntária.
Então, as empresas, elas até investem em projetos sociais. Só que quando elas investem nos projetos sociais, elas querem investir na ponta, no lanche da criança, no professor que ajuda na criança, mas elas não querem investir na gestão, né, no custo fixo, no aluguel, na luz. Então, é importantíssimo que o doador, né, que a pessoa física, o indivíduo, faça uma doação para essa organização. E aí o que acontece? Como a organização, por sua vez, também não é estruturada, o doador ele se propõe a doar. Aí ele doou o primeiro mês, segundo mês, terceiro mês, ele recebeu o boleto e já botou ali em cima das coisas, já não lembra mais de pagar. E a organização, por sua vez, não sabe como controlar isso, quer dizer, não tem esse controle se a pessoa doou ou não. E isso o sistema possibilita, quer dizer, ele te ajuda a ver quem são os meus doadores. Eles estão, de fato, doando? É só entrar no site, no portal ongfacil.com.br e navegar? É tão fácil assim? É tão fácil assim. A interface do sistema é muito simples, né? Ele possibilita que você faça todo esse gerenciamento. Ele é gratuito, então muitas ONGs podem utilizar. É, a gente já tem menos de 2 meses que o sistema está disponível, tem 42 ONGs já utilizando o sistema, mesmo sem grandes divulgações, né, e isso ajuda muito nessa questão da gestão. A gente tem um problema no Brasil, que é a questão de transparência das ONGs, né? Muita gente diz, ah, as ONGs não são honestas, e não é assim, né? Tem muitas ONGs muito honestas, né, pessoas muito boas, fazendo trabalhos maravilhosos. Né, e o sistema, ele pode também passar essa credibilidade. Você pode disponibilizar relatórios, né, você facilita a sua prestação de contas para o teu financiador. Né, então, isso para as ONGs é muito importante, que a gente consiga ver, quer dizer, aquela ONG tem credibilidade, né, ela está investindo no sistema, ela está disponibilizando informações. Então, isso ajuda muito no segmento ONGs, né, que às vezes é tão questionado. Principalmente depois da década de 90, né? Principalmente. Também, às vezes, acontece assim, né? Você tem um monte de empresas, aí uma é desonesta, mas não cria tanta confusão. Agora, nas ONGs, você tem 290 mil ONGs. Uma é desonesta, parece que todas as ONGs são desonestas, né? E não é verdade. Então, o sistema, ele ajuda, facilita isso. Quer dizer, qualquer pessoa poderia, a ONG pode disponibilizar essa informação e aí qualquer indivíduo poderia acessar pelo site da ONG e ver como que essa, quanto essa ONG ganhou de dinheiro, como ela investiu, quanto ela gasta em cada um dos projetos, né? Então, ele facilita muito essa gestão. E fora a continuidade, porque uma coisa é, um voluntário chega, faz uma planilha e aí depois ele vai embora. O outro que chega vai pegar aquela planilha, aí ele já muda alguma coisa. O sistema não, o sistema ele é estável. Então, mudou o voluntário, não tem grandes dificuldades para um próximo voluntário entrar e dar continuidade na atuação. Portal ongfacil.com.br. André, obrigado pela sua participação. Imagina. Sucesso. Muito obrigada. E na próxima entrada do Conexão Futura, nós iremos falar sobre os planos de demissão voluntária. Há 10 dias, a Petrobras, a maior empresa da América Latina, lançou um plano de demissão voluntária de mais de 8 mil funcionários. Da mesma forma, várias outras grandes empresas recorrem ao famoso PDV para enxugar a folha de pagamento. Mas será essa a melhor forma de cortar os custos, hein? Você não pode perder essa discussão. Desde já envie sua pergunta para o nosso Facebook, para o nosso Twitter ou liga para a gente no famoso telefone 0-21-3523-4098. A gente volta daqui a pouquinho, logo depois do programa Detetives da Ciência. Eu te espero, hein? Até mais!